A segunda divisão. Senhor presidente, senhoras e senhores deputados, hoje, 19 de abril, dia do Índio, foi realizado aqui uma sessão especial em homenagem aos povos indígenas. Vai ter o lançamento da Frente Indígena hoje à tarde, mas é preciso ressaltar que os índios continuam lutando pela demarcação dos seus territórios em todo o Brasil. Então, que o dia de hoje sirva para a população brasileira refletir da necessidade de apoiar, fortalecer esses povos que muitas vezes vivem excluídos do desenvolvimento do nosso país. E quero ressaltar que no estado da Bahia, que os pataxós Ranran vivem em uma luta pela demarcação de suas terras e que é 54 mil hectares de terras invadidas pelos grandes fazendeiros, e existe um processo de luta, de enfrentamento, mas o importante é que nós possamos ir avançando cada vez mais para demarcar essas terras indígenas. Muito obrigado, deputado. Com a palavra, deputado.